Gente, muito prazer. Eu sou a doutora Paula Alonso, sou consultora da equipe Hope. É com imenso prazer que eu estou aqui para apresentar essa aula, que vai ser mais um bate-papo, né? Porque não vou entrar muito em detalhes, até porque não estou dando aula para dentistas, é até um desafio dar aula para pessoas que não são dentistas, mas eu vou trazer aqui algumas ideias, né, para vocês entenderem melhor o que é o bruxismo, até para que vocês possam, né, utilizar os seus óleos essenciais para vocês mesmos, né, como suporte, e poder indicar para alguém que esteja sofrendo com isso, né? Antes da gente entrar, né, especificamente nos óleos essenciais, eu vou explicar para vocês um pouquinho do que seria o bruxismo, para vocês entenderem, tá? Vamos lá. O bruxismo, ele é uma parafunção, ou seja, ele não é algo fisiológico, né? Ele é um movimento involuntário que ocorre durante o sono. É como se fosse o sistema nervoso central emitindo um estímulo excessivo para que o sistema motor trabalhe de uma forma excessiva. Provoca um estímulo excessivo no nosso sistema motor, tá? E é um distúrbio que ele está ligado a um problema de sono, ou seja, uma pessoa que sofre com bruxismo, ela não aprofunda o sono dela, tá? Isso é muito complicado, por quê? Porque ao longo, né, dos anos, a longo prazo, isso pode ser bastante prejudicial à nossa saúde física, mental e emocional, né? Porque durante o sono profundo, durante a fase do sono profundo, é que a gente produz hormônios que são cruciais para que a gente faça, né, aquela desinflamação cerebral. Então, é um distúrbio do sono. Então, quem tem bruxismo não dorme bem, tá? E o bruxismo, ele hoje em dia, ele é extremamente comum, né? Eu não conheço ninguém que não tenha bruxismo. 8 entre 10 pessoas no mundo sofrem de bruxismo, seja ele leve, moderado ou avançado. Principalmente, né, nos últimos anos, em que a gente passou por uma pandemia, que todo mundo viveu assim num estágio de alta adrenalina, de alerta, ninguém sabia o que ia acontecer no dia de amanhã, as pessoas desenvolveram distúrbios do sono, tá? E também, né, com toda essa mudança de padrão de trabalho, as pessoas hoje em dia trabalham de home office, ficam muito tempo expostas à tela, trabalham muito mais, né? Porque no home office a gente acaba trabalhando muito mais do que o trabalho presencial, e as pessoas têm desenvolvido muito esse padrão, né, de sono ruim, alimentação ruim, e isso vai reverberar no aparecimento do bruxismo. Então, eu sempre digo que a nossa boca, ela fala muito sobre o nosso estado de saúde físico e emocional, né? Porque o bruxismo, ele não é um problema dentário, ele é um problema que está dentro da nossa cabeça, né? Dentro do sistema nervoso central. E o dente, ele é apenas ele apenas sofre com a ação do bruxismo, né? Então, nós temos aí, quando a gente está diante de uma pessoa que tem bruxismo, né, às vezes a pessoa não sabe que tem bruxismo, não tem ideia de que tem bruxismo, mas ela tem dentes desgastados, ela tem retração de gengiva, né, que isso mostra que esses dentes estão sofrendo com um trauma excessivo da força muscular, ali do fechamento da mandíbula. Muitas vezes as pessoas têm fraturas, né, de restaurações de dentes e não sabem o que está acontecendo. E aí nós, né, no caso, dentistas,
nós temos aí um desafio muito grande e um papel muito importante no diagnóstico correto, né, dessa parafunção e poder ajudar o paciente das diversas formas, né? Então, como isso é um estado, né, é um problema que está lá no nosso sistema nervoso central, a gente tem que entender qual o gatilho que está causando esse problema do sono do paciente, tá? Porque nem sempre vai ser só ansiedade. Existem outras causas que podem influenciar na qualidade do sono do paciente e o paciente desenvolver o bruxismo. E aí eu entro aqui nos principais sintomas associados ao bruxismo, tá? Esses sintomas, nem sempre o paciente que tem bruxismo ele vai ter sintoma, porque existem dois padrões de bruxismo. Existe o bruxismo que o paciente range os dentes, e aí aquele típico paciente que diz assim, minha esposa, ou o meu marido, o meu irmão, enfim, quem dorme próximo à pessoa diz que range, né, os dentes, faz aquele barulho de atrito. E aí, essa pessoa, ela vai ter mais desgaste dentário, porém, ela não vai ter tantos sintomas. Então, é aquela pessoa que, quando você chega e diz, olha, você tem bruxismo, ela diz, não sabia, porque ela não tem sintomas. Agora, quando o bruxismo é um bruxismo relacionado a um apertamento, ou seja, a pessoa aperta ao invés de ranger, ela vai apresentar sintomas bem desconfortáveis, porque ela está exercendo ali uma força muscular muito grande, né? Então, o bruxismo ele vem acompanhado de dores musculares, principalmente na região da face, região cervical, região da coluna, muita dor de cabeça tensional ao amanhecer. Então, a gente pergunta, você sente dor de cabeça? Sinto muita dor de cabeça ao amanhecer. Cansaço excessivo, porque não dorme bem, então a pessoa tem aquele cansaço de qualquer lugar que eu bato, eu durmo. Né? Sento no sofá para ler um livro, eu fico com sono, não consigo. Vou assistir um programa de televisão, acabo dormindo. Pego o Uber, eu durmo. Né? Na verdade, aquela pessoa que diz que é boa de cama, na verdade, ela pode estar com um distúrbio de sono, não está aprofundando aquele sono durante a noite e apresentando esse cansaço excessivo. Os dentes desgastados ou fraturados, que é clássico do bruxismo, muitas vezes tontura e zumbido no ouvido. Tá? Por quê? Porque a nossa articulação da mandíbula, né, ela está muito próxima ao nosso ouvido. Então, quando a pessoa tem essa força muscular excessiva, ela causa uma inflamação na articulação e ela pode desenvolver esses sintomas. Então, a pessoa diz assim, eu estou com um zumbido no ouvido, já fui no otorrino e eu não tenho nada no ouvido. Eu estou sofrendo com tontura, labirintite, mas também não encontraram nada que fosse sugestivo. E aí já tem assim, muitos profissionais, né, da área médica, otorrinolaringologistas, que já indicam o paciente a procurar um dentista para poder tratar desses sintomas, que são todos os sintomas associados a bruxismo. Possíveis causas do bruxismo, tá? As possíveis causas do bruxismo. Causa clássica é a ansiedade. Hoje em dia, quem que a gente conhece? A gente conhece alguém que está sofrendo com esse distúrbio de ansiedade, né? A vida hoje está muito corrida, a internet nos faz ser muito imediatistas, estamos sempre vivendo o além, né? O após. O que será o após? Então, as pessoas estão sofrendo muito com crises de ansiedade. Hábitos, né? Hábitos que são ruins para a nossa saúde. Dorme muito tarde, acorda muito cedo, fica exposto à tela até muito tarde, vê televisão até muito tarde, isso de forma rotineira, toma muito café, consome muitas bebidas estimulantes, e isso vai causar um distúrbio de sono, causando o bruxismo, tá? Doenças autoimunes,
principalmente problemas de tireoide descontrolados. A tireoide, ela é uma glândula muito importante no nosso organismo, que produz hormônios também extremamente importantes, e essa disfunção pode causar, sim, ansiedade, distúrbios do sono. Então, a gente tem aí as doenças autoimunes envolvidas, doenças autoimunes também relacionadas à articulação, porque provocam dores, né? E aí a pessoa pode ter a presença do bruxismo. Falou aí sobre desordens hormonais, e isso também vai causar bruxismo. Problemas respiratórios, apneia, né? Pessoas que sofrem de apneia ou então de crises alérgicas constantes, que têm dificuldade de dormir porque forma muito muco, muita tosse. Alguns medicamentos, pacientes que tomam alguns antidepressivos, que são da família da sertralina, fluoxetina, essas medicações, elas melhoram de um lado, mas trazem outras situações, né, os efeitos colaterais, e um deles é o bruxismo, é o apertamento dentário. Baixa de vitaminas, principalmente a vitamina D, que é uma vitamina crucial para o nosso sistema circadiano, os hormônios do sistema circadiano. Então, quem tem a vitamina D baixa não dorme bem, precisa fazer suplementação da vitamina D. Doenças do sistema nervoso central, doença de Parkinson, Alzheimer, doenças que estão relacionadas, né, ao emocional, pessoas com TDAH, autistas, eles vão sofrer com bruxismo, até porque essas condições trazem muita ansiedade. Intolerâncias alimentares é um assunto muito importante, porque algumas alergias alimentares, né, vão causar o aumento da permeabilidade do nosso intestino, e com esse aumento dessa permeabilidade, a gente vai acumular metais pesados no organismo, e isso vai fazer com que a gente tenha uma descarga de dopamina mais baixa, então isso pode causar o bruxismo. E as disbioses intestinais, que entram aí no mesmo padrão de explicação das intolerâncias alimentares. Tudo bem até aqui, gente? Tudo ótimo, tá perfeito. Ah, tá ótimo. Se eu tiver muito rápido, por favor, me avisem. Então, quando a gente vai indicar um óleo essencial, seja para o nosso cliente, seja para nós mesmos, né, ou comprar um óleo essencial para o nosso uso próprio, a gente tem que entender qual é o gatilho, né? O que está causando o bruxismo? É só um distúrbio de ansiedade? Será que eu tenho alguma coisa a mais envolvida? Ah, sim, eu estou passando por um processo da menopausa, então eu tenho que pensar, né, na regulação hormonal. Ah, sim, eu tenho um problema autoimune, eu estou passando por um processo de crise, a minha tireoide não está legal. Então, é muito importante que a gente entenda a fundo, né, qual é o gatilho, para a gente poder, de fato, ter um óleo essencial que seja certeiro ali para aquela pessoa ter o alívio daquela parafunção. É claro que podemos associar também, né, outros óleos para os sintomas, que eu vou explicar mais à frente, mas o ideal é que a gente entenda um pouco. Então, é muito importante esse suporte, entender um pouco a dor, né, desse paciente, o que ele tem, quais são os problemas de saúde, se toma algum medicamento, e aí a gente fechar o diagnóstico e indicar aquele óleo essencial que vai ser perfeito para a dor daquele paciente, tá? Uma coisa que eu não falei para vocês, e é importante dizer, é que hoje em dia, as pessoas que sofrem com distúrbios de ansiedade, as pessoas que são extremamente ansiosas, apesar do bruxismo ser uma parafunção ligada a um distúrbio de sono, essa pessoa pode fazer acordado também, tá? Então, o paciente que faz o bruxismo acordado, ele relata que ele aperta. Então, assim, naquele momento de foco, naquele momento de tensão, eu aperto os meus dentes, eu sinto que eu fico mais tenso. E isso pode gerar também uma dor de cabeça, principalmente aquela dor de cabeça no final do dia, porque a pessoa passa o dia todo trabalhando, resolvendo problema, e tenso ali no foco e aperta.
Eu mesmo sou uma pessoa que tem o bruxismo, porque eu sou extremamente ansiosa, eu consegui conter muito as minhas crises de ansiedade com os óleos essenciais, e eu tinha muito isso, principalmente no meu período de, quando eu precisava, assim, de muito foco, né? Estou fazendo uma cirurgia, eu sentia esse apertamento diurno. E tem muita gente que sente. Então, o diagnóstico da possível causa da parafunção é fundamental para a escolha do óleo essencial, e aí eu coloquei uma foto aí do dentista, né, porque o dentista ele tem um papel muito importante nisso, porque é ele que detecta, né, que aquele paciente está tendo bruxismo pelos sinais, né, que a boca nos passa, e é um tratamento interdisciplinar, né, porque a gente precisa também, às vezes, acionar outras áreas da saúde. E aí, como a gente está falando sobre distúrbios do sono, né, e o bruxismo é uma parafunção associada aos distúrbios do sono, a gente pode, inclusive, incrementar aí, né, com a nossa aromaterapia, associações de hábitos que auxiliem num sono reparador. A gente, além da gente oferecer o óleo essencial, né, para esse paciente, para essa pessoa ter mais tranquilidade, né, mais conforto, a gente pode sim oferecer a ele um protocolo de higiene de sono. E quais são como é que funciona esse protocolo, né? Pede para desligar os aparelhos eletrônicos 1 hora antes de ir para a cama, evitar comidas mais pesadas e, de preferência, realizar uma última refeição pelo menos 1 hora antes de dormir, para que a gente não vá dormir de estômago cheio. Isso interfere também no nosso sono. Dê preferência a um estilo de vida mais matutino, para aproveitar os horários certos do nosso ciclo circadiano, né? O ser humano, eu digo que ele evoluiu, né, de uma forma intelectual, mas a gente, na nossa forma física, a gente tem as mesmas características que os ancestrais. E o que os ancestrais faziam? Eles saíam da caverna quando o sol nascia e eles voltavam para a caverna quando o sol descia, né? E a partir daquele momento, a partir do período da noite, é que a gente começa a nossa produção de melatonina. E aí, depois que o homem descobriu o fogo, ele passou a ter problemas da produção da melatonina. Não é à toa que, quando o homem descobriu o fogo, ele começou a apresentar até sobrepeso, porque problemas de sobrepeso estão ligados a um distúrbio de sono pela má produção dos hormônios, né, que regulam. Então, a gente precisa dar preferência a esse estilo de vida mais matutino, né? Eu sei, eu atendo pacientes que dizem assim, doutora, mas eu não consigo. Eu vou dormir 2 horas da manhã porque é a hora que eu estou, assim, bombando de produção, é a hora que eu estou bem. Aí eu falo, tudo bem, isso você criou, você gerou esse padrão, mas é melhor que a gente tente ir aos poucos modificando esse padrão, porque o correto é a gente acordar cedo, bem cedo, e dormir mais ou menos no máximo umas 10 horas da noite, para que a gente possa aproveitar o pico, né, da melatonina. A nossa melatonina ela começa a descer a partir das 11, 11h30 da noite, vai chegando até 3h30, 3h30 da manhã, que é a hora que a gente para de produzir a melatonina e começa a subir o nosso cortisol para que a gente possa despertar. Praticar atividade regular e evitar exercícios intensos após as 18 horas, porque isso também pode interferir na qualidade do nosso sono. Evitar o consumo de cafeína e outras bebidas estimulantes após as 16 horas, isso é muito importante. O café, ele, de fato, ele é uma substância altamente estimulante, então não tem como a pessoa dormir bem se ela toma café 6, 7 horas da noite, ela vai ter distúrbio do sono, ela vai apresentar bruxismo. Manter hábitos alimentares saudáveis e adicionar aí hábitos de relaxamento, como meditação, os escaldapés, né, os óleos essenciais para o auxílio do controle da ansiedade. Então, vamos lá, vou entrar aqui agora nos óleos essenciais que eu mais utilizo.
nos meus pacientes que sofrem com bruxismo, com os sintomas do bruxismo, e isso espero que possa ajudar vocês também. Bom, vamos lá, gente. O meu queridinho, top número 1, que eu uso nos meus atendimentos para praticamente todos os meus pacientes, porque a maioria sofre com a síndrome do medo, né, do pré-atendimento, é o lavanda. E o lavanda ele é excelente porque ele já tem vários artigos científicos publicados de que ele tem um efeito sedativo, ele melhora na qualidade do sono. Inclusive, tem um estudo que foi realizado na França, em que os pacientes fizeram um protocolo de ingestão de lavanda, e eles viram que isso melhorava a produção da melatonina. Então, a lavanda está associada aí a uma produção de melatonina. E eu falo para o meu paciente fazer o seguinte: ou ele vai usar de forma tópica, aplicando, né, sobre a área do coração, a nuca, ou inalar com as mãos em concha. Para alguns casos, eu passo também a lavanda tópica para utilizar na região da articulação. Então, pode passar na região da articulação, descer pelo ramo da mandíbula, porque ele acalma, né? Então, ele é muito bom para isso. Ou utilizar no difusor, né, na forma aromática, e ligar 30 minutos antes de dormir no quarto, para que aquela névoa possa estar no ambiente naquele momento em que ele vai dormir, ele vai para a cama. Um outro óleo que eu adoro e eu uso muito, até lá no meu consultório eu pingo na mão dos meus pacientes, e quando eu percebo que o paciente ele tem uma questão de picos, né, de ansiedade, síndrome do pânico, eu prescrevo o Balance. Tá? O Balance, eu digo que ele é um alprazolam natural. Equilibra as emoções. E aí batata, a inalação, né, de uma gota na palma das mãos, com as mãos em concha. E ele pode ser usado também no difusor. Eu gosto muito de associar o Balance em conjunto com a lavanda. E também em conjunto com o olíbano. Eu gosto muito dessa tríade, Balance, lavanda e frankincense. Nossa, eu durmo maravilhosamente bem. E eu tenho bons resultados com Balance, tá? Com os meus pacientes. Eles gostam muito. O Vetiver, assim, também. Eu só vou trazer óleo que eu sou... que eu considero divino. Ele tem uma ação direta nas células do sistema nervoso central, ele tem a função, né, de reparação das células nervosas, ele tem um alto poder de relaxamento, de aterramento, e paciente extremamente ansioso, ele tem uma dificuldade de aterramento, né, de pé no chão. Então, eu utilizo o Vetiver. Utilizo na forma tópica, diluído no óleo de coco fracionado, na sola dos pés, nos pontos de pulsação, e também coloco a prescrição para utilizar no difusor. Inclusive, eu tenho um irmão que é autista e o psiquiatra do meu irmão trabalha com óleos essenciais e ele prescreve Vetiver para os pacientes autistas, justamente por ele ter essa ação direta no sistema nervoso central, melhora a estereotipia e, com certeza, né, melhorando a ansiedade, melhorando para esses quadros, né, dessas doenças, né, degenerativas do nosso sistema nervoso central, o Vetiver ele vai ter uma ação muito boa, ele vai trazer bastante conforto. O olíbano, o rei dos óleos, muito bom esse óleo, ele é conhecido pelo seu poder de regeneração celular, assim como o Vetiver, ele também tem uma poderosa ação anti-inflamatória, indicado para depressão, já foi comprovado que ele tem uma ação forte aí nos casos de depressão, demência, lesões cerebrais aí. Né? Muitos deles já tomam medicações que induzem o bruxismo à base de sertralina, fluoxetina. Então, o frankincense ele vai trazer um suporte, né? Principalmente para casos em que você tente fazer uma transição, né, de sair da medicação ou diminuir a dose da medicação e aumentar a dose da sua terapia de suporte, né? No caso, os óleos essenciais eles são muito bons para isso.
dores de cabeça, dor nas costas, e ele também é altamente relaxante. Quando eu coloco o olíbano puro também no difusor, meu Deus, como eu durmo bem. E eu sempre prescrevo a utilização da forma tópica. Aqui, gente, eu acho que vocês já repararam, né, desde o início, a questão da ingestão. Por quê? Aqui eu posso falar um pouco sobre ingestão com vocês, porque a gente já está acostumado, né, a conversar e bater um papo sobre isso. A ingestão é altamente segura, mas no ambiente do consultório, tem muita gente que ainda não entende muito bem essa questão da ingestão. Eu prescrevo ingestão para poucas pessoas assim, abertas, né, a entrar nesse mundo da terapia, da aromaterapia. Mas eu indico sim, tá? O olíbano, ele é excelente para você usar numa cápsula, uma vez ao dia. Para depressão, então, ele é excelente. Ou então, até via sublingual, pingando, né, via sublingual, a gente tem resultados, assim, maravilhosos. O lemon, ele é um óleo altamente purificado e ele tem uma ação muito boa para aquela fadiga central. Então, quando você está fadigado, cansado, extremamente já sem vontade de nada, o lemon ele te dá um up, né? E quando a gente está muito cansado, muito estressado, a gente também não dorme bem. Quem é mãe sabe, né, que quando a criança está totalmente fora da casinha, a gente já diz logo, isso é sono. E a gente é igual, a gente não é diferente. Então, o lemon, ele entra aí para a pessoa que me diz que está muito cansado, muito fadigado, que não tem vontade de fazer nada. Muitas vezes, eu coloco o lemon no meu atendimento e passo o lemon para o paciente utilizar como suporte, em terapia de suporte. E ele também é um excelente suporte respiratório. Então, pessoas que têm problemas respiratórios crônicos, elas podem apresentar o bruxismo e o lemon ele também vai ajudar nessa situação. Podemos até falar um pouco do óleo de melaleuca, que em conjunto com o lemon vai purificar o ambiente. Que deita na cama e sente aquele nariz tapar, e ele pode muito bem trocar, diminuir aquele pinga-pinga, né, do nariz, que a gente sabe que é um medicamento que vicia. Ele pode usar umas 3 vezes por semana, lemon com melaleuca no difusor para melhorar para purificar o ar da casa, da residência, isso ajuda bastante. Então, uso aromático em difusor ou inalação com as mãos em concha. Um óleo cítrico super completo também, que eu gosto muito de trabalhar no meu consultório e com os pacientes de bruxismo, é o laranja selvagem, o Wild Orange, porque ele tem um suporte de ansiedade muito bom, a questão do medo, da irritabilidade. Ele é um óleo que traz assim uma elevação da energia. Então, pacientes deprimidos, ele tem uma resposta muito boa. Ele tem também o suporte respiratório, desintoxicação, regeneração. Então, tudo que a gente fala em desintoxicação vai melhorar a qualidade do nosso sono, vai dar uma diminuída no nosso bruxismo, e isso é válido a gente ter como uma ideia para a gente poder indicar, tá? E o uso aromático, difusor, com as mãos em concha, o uso tópico, e o uso aromático para esses casos, assim, principalmente terapia de bruxismo, né, nos nossos brônquios é rápida, então atinge o sistema límbico de forma mais rápida, e isso dá um conforto imediato. Quando eu me deparo, né, com questões assim ainda mais profundas, de depressão, de baixa autoestima, eu entro com bergamota. Bergamota, para mim, é um dos óleos assim, mais poderosos para essa questão. Ele tem um efeito assim, muito imediato. Os pacientes gostam muito do bergamota. Eu dou um rolãozinho para eles diluído em óleo de coco. Faço um protocolo para usar durante 2 meses direto.
e eu vejo, assim, muita diferença mesmo no quadro dos problemas da autoestima, e ele também é muito bom para dores articulares e musculares, então ele vai agir das duas formas. Aplicação tópica 2 vezes ao dia nos pontos de pulsação e região da ATM. Bom, eu particularmente não gosto de passar o bergamota à noite, mas isso é por uma experiência minha, que se eu usar bergamota à noite, eu acordo. Eu me sinto assim, a mulher mais linda do mundo, estou lá super feliz e contente, e ele me tira um pouco o sono. Então, eu procuro não prescrever o bergamota à noite, justamente por isso. Mas isso é uma experiência minha, pode ser que não seja de outras pessoas. Copaíba. Copaíba é um óleo, assim, excelente, porque ele tem uma ação específica nos nossos... Não é à toa que a gente fala que o copaíba, o óleo essencial de copaíba, ele é um óleo similar ao canabidiol, para quem já ouviu falar, né, no canabidiol, que é um óleo do extrato de cannabis, mas o copaíba, eu gosto muito dele, porque ele tem um apoio muito bom da fibromialgia, pacientes com fibromialgia desenvolvem bruxismo, estimula a imunidade, para distúrbios autoimunes ele é muito bom, então quando eu estou diante de um distúrbio autoimune, eu gosto de indicar o copaíba, e para dores e inflamação ele é ótimo, né, porque ele é um agente aí, ele funciona como se fosse um corticoide mesmo, então ele vai atuar aí nessas dores de artrose, de artrite, e pacientes que têm, pessoas que têm dores, né, de articulação, ou seja, desordens temporomandibulares, que é o que a gente chama, DTM, a copaíba vai ajudar bastante no processo. Aplicação tópica nas articulações, nos pontos de pulsação. O copaíba é muito versátil, a gente pode usar no difusor, ele também auxilia na ansiedade. Então, é bastante versátil aí a aplicação dele nesses casos. Agora eu vou aqui, vou mudar um pouco, vou sair um pouco do óleo essencial em si, vou entrar na pomada à base de Deep Blue, do óleo essencial. Essa pomada, para mim, ela é fantástica, fantástica. Depois que eu passei a usar, eu sofro de enxaqueca, eu uso essa pomada para as minhas enxaquecas. E depois que eu passei a usar nos meus atendimentos, fazendo liberação miofascial na face dos meus pacientes, ela é simplesmente assim fantástica. Então, ela tem o suporte para dores musculares, pode indicar para quem sofre de dores na face, na parte do masséter, aqui na região do pterigoideu, aqui atrás do que é o ramo da mandíbula, para cefaleias tensionais, ele é um poderoso anti-inflamatório, age na musculatura, então ele é excelente para suporte desse sintoma do bruxismo, que são dores musculares. Região cervical, trapézio, pode aplicar em toda essa região de alta da coluna e face. E, né, eu uso o Brief para o suporte respiratório para pacientes apneicos e alérgicos. Ele é maravilhoso. Os meus pacientes também gostam muito do Brief, que melhoram a qualidade do sono, que melhora o ronco. E o uso aromático e tópico do Brief, ele é a melhor forma, né, a melhor via de utilizar para esses casos. Bom, gente, é isso. Eu agora estou aqui aberta a perguntas, para quem queira me perguntar alguma coisa. Esse aí é o meu Instagram, quem quiser me seguir, pode me seguir. Eu falo lá sobre bruxismo, eu mostro lá meu dia a dia com os óleos essenciais no meu consultório, para o tratamento dentário. Então, quem quiser me seguir, pode me seguir, tá? E aí, vamos lá. Alguém tem alguma pergunta? Eu só queria parabenizar pela aula, que foi maravilhosa, incrível. Muito bom mesmo, muito conhecimento. Obrigada. Descobri algumas coisas aí que eu preciso correr atrás com a aula. É verdade, é verdade.
Eu falo que é o seguinte, né? A gente precisa também associar o atendimento dentário, né? Para a gente poder chegar nessa conclusão, né? Sim, muito legal. Mas eu acredito que essa aula ajude a gente a indicar, né? Porque o que mais tem é isso, né? Ah, eu sofro de bruxismo, o que eu posso usar, né? Ou então a pessoa nem fala do o que eu posso usar para zumbido no ouvido, o que eu posso usar para tontura, né? Ah, estou sentindo muita dor de cabeça. A gente encontrar o real gatilho daquilo ali, a gente vai ser certeiro na administração do óleo essencial que a pessoa precisa. Perfeito. Muito bom. A Bianca tinha me dado uma ideia de eu falar também sobre bruxismo em criança. O bruxismo em crianças é um assunto até que é bem grande, assim. Eu fiquei pensando, acho que se eu colocar na aula, a aula vai ficar muito grande. Mas como a gente ainda tem um, um tempinho, vou falar assim rápido, tá? A criança, quando ela está lá na fase dos 5, 6 anos de idade, em que ela está começando a fazer a troca dos dentes, é comum ela apresentar um bruxismo fisiológico. Então, esse movimento de ranger os dentes vai facilitar a esfoliação da raiz do decíduo, ou seja, né, a absorção da raiz do dente de leite para poder vir o permanente. O que a gente tem que atentar no bruxismo infantil para que a gente possa pensar que aquele sim patológico? Quando esse bruxismo ele vem acompanhado de muito movimento à noite, aquela criança que tem terror noturno, aquela criança que tem algum problema de respiratório, que não consegue respirar direito, e aí isso altera o padrão de comportamento da criança, ela fica mais irritada, mais incomodada, e aí a gente precisa olhar mais a fundo, tá? A maioria das vezes, na maioria dos casos de bruxismo infantil patológico, estão associados a algum problema respiratório, porque as crianças sofrem muito com isso, principalmente no inverno. E aí, aqui em casa, né, eu sou fã do Brief por causa disso, eu já entro com o Brief quando a minha filha começa a tossir, diminui muito o uso de Clenil. Esse outono, eu acho que eu só usei uma noite e para mais nunca mais. Até agora não precisei entrar na bombinha por causa do brief. Mas hoje em dia a gente vê crianças com hábitos, né, ruins, como a exposição excessiva de tela. E isso vai alterar ali o padrão comportamental cerebral e faz com que ela não durma bem. E aí vai gerar o bruxismo infantil. Então, a gente tem que atentar não só para essa questão respiratória, mas também essa questão da rotina, principalmente fazer uma rotina de sono. E aí eu deixo, né, qualquer indicação de uso de óleo essencial em crianças para a Bianca, porque a Bianca ela é expert nesse assunto. Vamos lá, me fizeram uma pergunta aqui. Quais são os medicamentos que influenciam no bruxismo? Carla, os medicamentos que podem influenciar no bruxismo: fluoxetina, sertralina, Rivotril, os remédios que são anticonvulsivantes, alguns anticonvulsivantes, eles podem ter esse efeito colateral, né? E quando a gente está diante de um bruxismo provocado por medicamento, a gente tem que ser bastante cauteloso. Por quê? Porque tem casos que não tem jeito, né? A gente não pode tirar a medicação, mas o óleo essencial ele vai entrar como suporte e vai auxiliar no conforto e, às vezes, até na estabilização da dosagem desse medicamento. Então, é muito interessante associar a terapia, a aromaterapia, a esses pacientes que tomam essas medicações. Rivotril, eu particularmente sou fã do desmame, né, do Rivotril. A gente consegue associar suplementações naturais junto com a aromaterapia e fazer desmame de Rivotril, porque é uma medicação extremamente perigosa. Ele faz um sono farmacológico, né, e não um sono bom.
Mas é isso. Mais alguma pergunta, gente? Eu vou disponibilizar o PDF dessa aula. Acho que a Jéssica já tem até, que eu passei para ela no spoiler, antes da apresentação. Mas eu vou jogar lá no grupo para vocês terem essa colinha desses olhos. Eu não sei por que não apareceu aqui, porque eu acho que eu não falei. Eu falei do Adaptive, gente. Eu não coloquei o Adaptive na apresentação. O Adaptive é um óleo maravilhoso. Eu adoro o Adaptive, principalmente para os casos de pacientes que sofrem luto prolongado, aquela depressão mal curada, arrastada. Adaptive, ele é excelente nesses casos de bruxismo. Muito bom. Então tá, gente. Jéssica, quer falar alguma coisa? Então a gente dá por encerrada a aula de hoje. Tenham todos uma boa noite, uma noite de sono tranquilo. Coloquem lavanda no difusor de vocês hoje. Façam o protocolo de higiene de sono. E eu vou preparar um protocolo de higiene de sono legal para vocês, bem completos, tá? Com umas técnicas que eu mesma faço aqui em casa, com os óleos essenciais, eu vou passar para vocês, tá? Perfeito, Paula. Adorei. Tá bom. E, Júlia, estamos juntas, hein? Qualquer dúvida, você pode deixar. Pode falar comigo, tá bom? Pode deixar. Obrigada. Tchau, gente. Uma boa noite. Tchau, boa noite.